Direito previdenciário é o tema em pauta do nosso programa e eu vou conversar com a doutora Catherine Barroso, ela que é advogada e é presidente da Comissão de Direito Previdenciário aqui da Subseção de Santos. Seja bem-vinda. Obrigada. Vamos tentar bater um papo num tema tão importante que é o direito previdenciário, a previdência para todos os brasileiros, algo que vem sofrendo algumas mutações na sua legislação. E é sempre um vilão dos políticos e, na verdade, a coisa não é como parece, né? Exatamente. A gente teve uma grande mudança em 2019, a gente teve a promulgação da Emenda Constitucional 103 de 2019, que é a famosa reforma da Previdência. Ela entrou em vigor no dia 13 de novembro de 2019, então, daquela data para cá, tudo mudou no cenário do direito previdenciário, a atuação dos advogados se faz cada vez mais necessária. E na condição de presidente da Comissão de Direito Previdenciário, o papel da nossa comissão é realmente fazer essa ponte entre as atualizações previdenciárias que são constantes. A gente não teve só a reforma da Previdência em 2019, a gente teve diversas portarias que foram publicadas de 2019 para cá. Agora, em março, a gente teve a nova instrução normativa do INSS, que dá todo o procedimento de como a autarquia funciona. Então, a gente tem bastante assunto para conversar. A comissão, ela serve de apoio para os advogados que se interessam por essa área, que é uma área de efetivação de direitos sociais. A gente também tem um papel de educar a população, porque infelizmente muitas pessoas não sabem o que de fato aconteceu com a reforma da Previdência. Alguns direitos foram suprimidos, criaram-se diversos obstáculos para uma aposentadoria, por exemplo, um benefício de incapacidade. Então a comissão ela está com esse papel informativo, educativo e também de ajudar os profissionais a atuarem melhor na área. O nosso programa ele atinge nem só nossos colegas advogados, também como a população. Uhum. E você tocou num ponto importante que as pessoas não sabem seus direitos, né? Eles ficam ali no canto e elas trabalham, contribuem sem saber o que estão contribuindo, na expectativa de quando se aposentarem terem um direito que foi adquirido pelo pagamento, uma contraprestação. Num país complexo como o nosso, a culpa sempre acaba, sempre alterado como se fosse... Por quê? Porque nós tivemos irregularidades, nós tivemos, entre outras coisas, acúmulo de cargos. Enfim, toda a sistemática, ela levou uma falência no nosso sistema previdenciário. Embora ele não seja o mais oneroso dentro da nossa sistemática toda, né? A reforma da Previdência, ela passou com a justificativa de que existiria um rombo gigantesco no setor, né, do Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS. Só que quando você vai analisar as contas, você percebe que precisava sim de uma mudança, mas não da maneira drástica como foi feita. Então, tem muitos pontos extremamente prejudiciais. Hoje em dia não existe mais aposentadoria por tempo de contribuição. A ideia é que só exista uma aposentadoria programada, que é o que a reforma fala, que ele é uma conjunção de 15 anos de tempo de contribuição ou 20 anos de tempo de contribuição, a depender se for homem ou mulher, mais a idade mínima, 62 anos para as mulheres e 65 para os homens. No entanto, a gente tem regras de transição e nessas regras de transição ainda existe uma aposentadoria por tempo de contribuição. Então, muitas pessoas às vezes chegam até para os advogados, chegam para mim e falam: "Ai, mas eu já tenho tempo suficiente." Mas na verdade, ela fez, vamos supor, 35 anos, um homem fez 35 anos de tempo de contribuição agora. Quando a gente vai analisar, porque a gente precisa analisar o que ele tinha no dia 13 de novembro de 2019, a gente vê que, na verdade, ele tem que cumprir um tipo de pedágio. Pedágio de 50%, um pedágio de 100% de tempo de contribuição que faltava em 2019. Então, muitas vezes, a gente acaba sendo portador de notícias não tão boas assim. Um outro exemplo de
mudança que houve que é extremamente prejudicial, porque isso não foi repassado para a população que será dessa forma. Contribuições previdenciárias que foram recolhidas abaixo do mínimo legal, qual que é o mínimo legal? É o salário mínimo. Então, a contribuição que foi feita abaixo de um salário mínimo, ela não é computada mais, nem para carência, que é um dos requisitos para você ter um tipo de benefício, e nem para tempo de contribuição. Então, o governo, na hora que ele fez essa reforma da Previdência, ele jogou um ônus para cima da população que muitas pessoas não têm ideia de que isso está acontecendo. Perfeito. É uma das questões que a gente analisa e vê como tudo está errado. Porque é mais fácil você mudar um sistema oprimindo alguns trabalhadores do que se analisar lá dentro, falar, olha, o raio-x de tudo que foi feito de maneira irregular, beneficiar ao fulano x, y, alguém que foi beneficiário, por isso é que nós temos aí uma bola de neve que se tornou a Previdência. Mas ao invés disso, porque você, por exemplo, se você imaginar as emendas que são dadas aos partidos políticos um pouco antes de eleição, ao longo do tempo, são um dinheiro extremamente considerável. Então você vê que... E que faria diferença. Faria total diferença. Então, e aí a gente imagina, nós acabamos como advogados, são portadores, como você bem colocou, das notícias ruins, e as pessoas, geralmente, elas não têm ideia, elas só saem trabalhando. Trabalhando e olha, o meu patrão falou que eu tenho que pagar isso daqui. Então, até que ponto essa reforma previdenciária, ela foi beneficiária para a sociedade? Não teriam pontos que a gente podia enxugar, ministérios, alguma carga que é dada, alguma receita que é dada para algum, seja para o executivo ou para o judiciário? Por que a população tem que sempre estar sofrendo? Esse é um ponto, além da gente falar da questão legislativa, porque aí a gente tem que se virar com o resultado da mudança legislativa, é um ponto crucial aqui, fulcral, para a gente discutir. Nós advogados temos que discutir isso daí. Até que ponto a reforma ela foi importante para a sociedade? Ah, mas ela enxugou o orçamento. Tudo bem, e aí? Ao longo do tempo? Enxugou o orçamento prejudicando a população, porque a gente fala hoje em dia de pelo menos 80, 90% da população que é extremamente dependente do INSS. Não existe ainda uma cultura de investimentos no nosso país, uma cultura de ainda previdência privada. Poucas pessoas têm acesso a esse tipo de informação. E eu costumo falar que quando a população ela não conhece os seus direitos, é muito mais fácil dela ter esses direitos retirados, que foi o que aconteceu com a reforma trabalhista, que foi o que aconteceu agora com a reforma da Previdência. Então, nós, enquanto advogados, a OAB, enquanto instituição, nós temos esse dever de informar a sociedade para que não haja tanto prejuízo daqui para frente. Ainda existem algumas maneiras da gente remediar o que está acontecendo. Por exemplo, existe um mecanismo dentro do direito previdenciário que muitas pessoas não conhecem ou acham desnecessário, que é o planejamento previdenciário. O planejamento previdenciário é para estudar a vida contributiva daquela pessoa e ver quando que ela vai se aposentar, quanto que ela vai receber, se ela continuar contribuindo, vai valer a pena ela continuar contribuindo, vamos supor, com base no teto da Previdência, ela vai ter o retorno desse valor que ela vai investir? E depois da reforma da Previdência, a gente vê que o planejamento previdenciário, ele é de extrema importância. Isso é uma cultura. É uma cultura, exatamente. Cultura que não existe. E é muito mais fácil eu inibir ou ocultar que você tenha uma possibilidade disso, do que você tornar isso uma maneira dentro das empresas, olha, vem cá, nós vamos ter um advogado aqui dentro interno, mas não interessa, até para o gasto. Então nós vivemos aí nos últimos anos, tivemos pandemia, mas também somos resultados das más administrações, nós temos uma situação caótica economicamente, não adianta disfarçar, aí não é o governo Y, Z, B, não, são todos. Eu lembro que o ministro da Economia falou, olha, o modelo chileno é importantíssimo, seria um modelo ser seguido. Bom, Chile é desse tamanho, são 200 milhões, aqui nós temos mais de 200 milhões de pessoas, sendo que 60 estão vivendo na linha da pobreza, e no Chile
a aposentadoria foi, ela foi estipada do, da legislação chilena, então as pessoas quando se aposentam não têm dinheiro para nada. Então é uma situação bem complexa para as futuras gerações, para as nossas gerações. Para a nossa geração, para gerações que estão por vir, a geração dos nossos pais também. É, quando a gente fala de estudo de direito comparado, o nosso sistema de previdência, ele é, eu uso dizer que ele é o melhor do mundo. Em sistema de proteção social não tem nada igual ao que a gente tem no Brasil. Mas infelizmente... E isso não é só de agora, é um acumulado desde que o Brasil é Brasil. A nossa cultura não favorece a sociedade, as pessoas que são mais desfavorecidas. E não é um interesse, a gente vê que não é um interesse político dar melhores condições para a população. Tudo em volta da política e a política econômica. E quem sofre é o povo. Nós não estamos falando aqui um denegrindo aos governantes, nós estamos aqui dizendo a verdade. É lógico, a expectativa de vida aumentou, então natural que se aumente também o limite da aposentadoria. No entanto, a gente não pode imaginar que dentro da sistemática previdenciária, uma pessoa que realmente precisa se aposentar por invalidez, ela demore anos, e outras pessoas se aposentem rapidamente, sem exame. Então, e essas coisas têm que ser detectadas. Não abolir direitos do nosso sistema. E a gente teve uma queda muito brusca no valor da renda. Por exemplo, eu já fiz uma simulação, que foi uma das primeiras que eu fiz depois da reforma. Se aquele segurado ele se aposentasse nas regras anteriores, então nas regras antes da reforma da Previdência, a renda dele seria de aproximadamente R$3.000. R$3.000 já não é uma renda considerável que dê para a pessoa viver de luxos, mas... é uma renda mínima para pagar o básico. Hoje em dia, com as regras atuais, ele tem uma renda de 1.400. A gente teve essa redução nas rendas, a gente teve redução na renda de uma pensão por morte, que agora que está começando a refletir. Hoje em dia, uma aposentadoria por incapacidade permanente, que é a antiga aposentadoria por invalidez, ela é completamente desfavorável, porque a renda dela cai muito, então às vezes para a pessoa é melhor que ela fique recebendo um auxílio-doença, que é um benefício por incapacidade temporária, do que ela se aposentar por invalidez, que dá um pouco mais de tranquilidade, porque a renda cai. Além de se falar que você tem um desemprego tão grande que não há contribuição. Não há contribuição, exatamente. E agora? E como que você fica dentro desse universo onde a contribuição diminui tanto e você tem que pagar pessoas? Entra no amparo assistencial. Quando a gente fala de contribuição previdenciária, grande parte da população só vê o INSS, mas o sistema de seguridade social no Brasil, ele é um tripé. Então a gente tem o setor da saúde, a gente tem o setor da previdência social, que é o INSS, e a gente tem o setor da assistência social. Então em saúde, as contribuições previdenciárias ajudam a financiar o SUS. Sim. As contribuições previdenciárias ajudam a financiar hoje em dia acho que é Bolsa Brasil, o nome, ajudam a financiar o LOAS, que é aquele benefício que ele é gerido pelo INSS, mas ele não é um dinheiro dali, porque ele não existe uma contribuição da pessoa que vai receber, e é para aquelas pessoas que não têm como se sustentar, então elas recebem um salário mínimo. Então, o nosso sistema ele é universal no sentido de que todos contribuem para o bem de todos. E quanto mais pessoas a gente tem fora do mercado de trabalho, menos arrecadação a gente tem. E isso vai afetar todos os setores, não afeta só quem precisa se aposentar. A federação funciona como um quebra-cabeça. As peças têm que estar bem, bem destacadas e juntas, porque senão dá um problema sério. E é o que está acontecendo, a máquina falha. Tem lugar, não adianta você ter... um carro incrível, você não tem gasolina. Exatamente. Então, alguns setores são privilegiados, destacados, e você não tem aqui uma contraprestação para você ter uma isonomia dentro da sociedade. Ninguém está falando que... ou dizendo que as pessoas não podem ter riqueza, não é nada disso. Existe a favor da propriedade privada, mas precisa ter um sistema para acabar com uma disparidade tão grande. As pessoas não têm
comer e não estão fora do mercado. É lógico que nós não podemos culpar só o governo, porque o avanço da tecnologia acabou com muito emprego, há também a questão de pandemia, guerra, quer dizer, toda uma situação, mas o que acontece é que é um abismo social cada vez maior, né? Isso reflete no trabalho dos advogados, porque são situações cada vez mais difíceis, né? Difíceis de contornar. Muitas vezes as pessoas chegam para a gente já não tem muito o que fazer por elas. Mas a gente segue na luta, né? Cada vez mais um advogado especialista nessa área de direito previdenciário, isso se faz necessário. É importante também que a população crie essa consciência de não é porque você é livre para pleitear o seu benefício diretamente com a autarquia, isso é indiscutível, mas você ter o auxílio de um profissional que é especializado vai facilitar muito a sua vida. Vai garantir que você receba realmente o que é seu de direito. Exatamente. Não, e você colocou, elucidou de uma maneira muito, muito importante a questão do planejamento. As pessoas não têm esse planejamento. E teria que ter algum mecanismo dentro das empresas grandes, encaixar e falar, ó, vem cá, no setor de RH aqui você vai ter um bracinho aqui, você vai ter ali um advogado para... Até para ajudar a empresa e ter incentivo, isso. Quer dizer, se buscar uma saída para que possa auxiliar e trazer as pessoas uma pequena noção dos seus direitos. Para a gente terminar, vamos falar um pouquinho da comissão aqui, que vocês estão. Tem muito jovem advogado aqui trabalhando, tem uns advogados experientes aqui, temos uma mescla disso. Mas os advogados novos aí estão cheios de gás, com conhecimento, como a doutora Caterine. E como é que está a comissão, como são os eventos? A comissão de direito previdenciário, a gente se reúne sempre nas últimas quintas-feiras do mês. O horário vai variar de acordo, né, com a possibilidade dos membros. E, na verdade, a nossa comissão ela é para dar apoio aos advogados. Então, a gente traz estudo de caso, a gente conversa sobre as atualizações. Nós agora estamos dialogando também com as comissões da Baixada Santista e do Vale do Ribeira. Nós estamos formando um grupo para poder levar, para fazer uma comunicação direta com a Comissão Estadual de Direito Previdenciário, que é uma comissão que tem ligação direta com o INSS, com superintendência, para facilitar realmente a nossa vida, para a gente apontar, olha, isso está funcionando, isso não está funcionando. A gente está tendo muitas falhas no sistema de INSS digital, que é um portal que foi firmado um convênio entre a OAB e o INSS para os advogados, para tentar facilitar a nossa vida e também a vida dos servidores, porque tira a gente de dentro da agência, então os servidores não precisam mais ficar exclusivamente para atender os advogados. Então a comissão ela serve de apoio realmente para os advogados, para quem está começando na carreira, para quem ainda não tem noção, né? O jovem advogado, às vezes, eu também sou ainda considerada jovem advogada, mas muitas vezes a gente sai da faculdade sem nem saber para onde a gente vai. Então as comissões elas têm esse papel de acolher, de mostrar o caminho, de falar, você não está sozinho. Eu acho que essa é a parte primordial da comissão. Não, é muito importante esse trabalho para o advogado que está iniciando, ele se sente acolhido. E ele entra no mercado de trabalho sabendo que ele tem um apoio e a subseção aqui dá esse apoio. É um trabalho de formiguinha, é um trabalho. Eu acompanho há alguns anos e eu vejo essa junção de ideias entre as pessoas que têm um interesse em comum, que é o direito previdenciário e o auxílio, é muito importante. E está num momento de transição muito importante, né? Nós estamos passando, o direito está passando. O direito, na verdade, é resultado das ideias para onde a sociedade vai. E a sociedade está se mudando, as gerações estão se mudando, a parte tecnológica, ela se infundiu de uma maneira quase que essencial dentro do direito, da advocacia. Então, essa comunicação esse entendimento sobre conhecimento desde a parte legislativa tecnológica vai auxiliar muito os advogados e as pessoas. Sim. Quanto mais amparado um advogado for, melhor o serviço que ele vai prestar para a sociedade. Exatamente. E o direito previdenciário é um direito que não sai da moda. Não. Porque cada vez mais as pessoas vão precisar recorrer. Porque se você imaginar que há 30 anos atrás, 25 anos atrás, você tinha outras profissões.
completamente diferente, que elas praticamente estão deixando de existir. Então, o emprego, ele é importantíssimo. E a contribuição é uma garantia, pelo menos um alento para o futuro. Então, não é todo mundo que consegue separar um dinheirinho para a previdência privada. Então, é importante saber dos direitos. Muito, muito, extremamente importante. Eu quero agradecer a Caterine pela explicação de uma maneira cristalina e precisa que ela deu aqui. Tenho certeza que muitos dos nossos telespectadores, além dos advogados, ficaram satisfeitos aqui com as suas explicações e vão procurar ali seus direitos sempre. Conto com você nas próximas participações aqui, que temos com muita certeza. Coisa para conversar. Muita. Obrigado. Obrigada a você.